Galera, tudo bem? Meu nome é Joãozinho. Eu tô aqui num jogo. Duvido vocês acertarem. Vou dar 10 segundos. Se vocês acertarem, tudo bem. Mas se vocês errarem, vai ter que deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Vamos lá, hein? A partir de agora. Nove, dez. Se você acertou, que é um natural desastre, não precisa fazer nada. Mas se você falou que é outro jogo, esse é. Você vai ter que. Water. Esse é Water Power Up de Clonoic, no Clonoic. Não entendi nada. Tá, se você não acertou com o Natural Disaster, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Se você acertou, não precisa fazer isso. Uou, uou, uou. Cadê o mapa? Eu não sei se essa casa tá muito boa, não. Não sei se ela pegou uma doença. Porque, meu Deus. Eu sou maior. Sou grandão, sou gigante. Habili, vai fly. Eu sei voar, galera. Quem diria que eu sei voar? Não é mesmo? Eu tô voando. Eu tô voando. Pera aí, galera. Pronto, galera. Voltei. É minha chance de pegar um carrinho. Pega um carrinho. Aê, primeira vez que eu peguei um carrinho. Carrinho. Pera aí, galera. Pronto. Ai, o que que tá acontecendo? Não, tô tomando dano. Me escondi, pronto. Ai, o que que tá acontecendo? Ah, beleza. Só desviar dos objetos que tá voando. Não, mas aí é muito, né? Aí é muito pra mim. Ai, meu Deus, tá travando meu jogo. Ui, tá tudo virando areia. Legal. Oh, vou pegar o carrinho de novo. Tô nem aí. Destruir os coitados. Entra. Eita. Tá preula. Sai. Tá bom, vou ter que ficar aqui. Para, sai! Pera aí, galera. Pera aí. Eu sei que essa tela tá muito ruim pra mim também. Quando sair dessa tela, eu volto. Pronto, galera, voltei. Eu sobrevivi. Cadê eu? Não deu pra ver, não. Fazenda. Cadê o trator? Cadê? Não, roubaram o trator. O trator é meu. Meu trator. Sai, menino. Ou menina, não sei. Só sai. Tá, eu vou ficar aqui no trator. Voltei. Ai, o que a menina fez com o trator? Beleza, né? Tá preula, tá caindo no meteoro! Ui! Tá dando fora também. Nossa, que tristeza. Olha, galera. Peraí. Desculpa se esse vídeo tem muito corte. É que eu preciso fazer um negócio rápido. Voltei, galera. E olha isso, que legal. Tava falando com meu amigo.
Eles querem se inscrever, ó. Cadê? Ó, vou me inscrever também. Nome do canal, vou lá dar sub. Muito obrigado. Se vocês estiverem assistindo esse vídeo, Alice Kawaii Genesim, eu quero mandar um salve pra vocês. Valeu, Genesim. Você deu like, se inscreveu. Então, quando você vê esse vídeo, já vai saber que, ó, você já tá salvo. Salvo! Parte secreta. Te vê um salve aí, Genesim. Pronto, vi ele. Coberto. Ui, ainda bem. Olha, tá mudando de cor. Ui! Tá caindo, caiu. Tá frio, né? Meu Deus! Ai, não. Meu Deus do céu! É, aqui eu tô seguro. Eu acho, né? Gente, olha minha vida. Ok, né? Beleza, eu tô com um restinho. Daqui a pouco eu não tenho mais nada. Ih, tá mudando de cor, sabe? Olha a parede mudando de cor. Olha que maluco. Bizarrice. Bora sobreviver. Oi, Alice, tudo bem? Olha, tudo. Ui, ainda bem que sobrevivi. Meu Deus, olha o tanto de vida que eu tô, galera. Só um restinho. Como que eu sobrevivi a isso? Não me pergunte. Zona de lancamento. Quase que. Ah, beleza. Eu tô com esse restinho de vida. Já até sei o que, que vai acontecer comigo. Não precisa nem falar o que vai acontecer, né? Não. Eu não quero morrer. Então eu vou. Não! Não! Me espera! Me espera! Não. Você vai me esperar, né? Você vai me esperar, né, foguete? Você vai me esperar, não é mesmo, foguete? Você vai, né? Você vai me. Ai, foguete! Ui, ui! Ai. Ué. Inundação flash? O que é isso, inundação flash? É o flash? Tô entendendo nada dessa inundação, não. Sei lá, parece como se... Sei lá, flash vai atacar a inundação, sei lá. Ah, agora eu entendi o que é inundação flash. Chico. Pera aí, galera. Chico. Trenzinho. Olha, vamos ver. Se tem lógica. Tem lógica, hein? De novo, zona de lançamento. Mas dessa vez eu vou pro foguete. Foguete. Ai. Não, foguete. Por que tem que bugar? Justo na hora que eu ia conseguir entrar, buga. Por quê? Ai, beleza. Ah, não.
Então, galera, o que tem que bugar justo nessa hora? Só que fecha lá na frente, mas é o seguinte, eu já tinha falado isso. O nosso registro está com defeito, ele não fecha de tudo. Já até sei o que vai acontecer, galera. Vou até sair porque eu não sei o que vai acontecer. Só vou pegar eles de amigo de novo. Cadê? Cadê o Genesimo? Genesimo. Saiu, tá? Já que ele saiu, eu vou sair também. Por quê? Porque meu jogo bugou. Galera, foi esse o vídeo. Eu sei que tá bem pequeno, que meu armazenamento tá, né? Daquele jeito, cheinho. Mas deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Genesinho e Alice, se vocês estiverem vendo esse vídeo e já se inscreveram, salve pra vocês dois. Valeu, falou e tchau.